Muito bonito de ver isso. Parabéns. Passar tá vendo aquela fumaça ali na frente? Era o meu carro! Na direita aí, direita, direita. Ou esquerda. I think I just... Caralho, cuzão! Nossa! Caralho, viado! Nossa! Uma música pra enfiar no seu cu, arrombado. Termina! Termina! Quem quer pôr música pelo... Pagar pra... Pode pôr música no ótimo telefone. Cara que você quiser, esse porra é burra. E essa tecnologia, não, você porra. Molotov. Fuck, tô com a arma errada. Hello, mo. Vai, queima aí, filho da puta. O que já passou? Cai, velho! O cara não morreu. What? O cara não morreu de novo. Tá tomando cu, velho. Opa. Cara, me explica, como é que o cara não morreu ali em cima, velho? Mano, ele levou 5 tiros. Eu tô bem triste. Se eu tivesse de M16, eu tinha matado tudo. Mano, seu amigo saiu. Eu derrubei 3. Você tá aí, guardado. Me pergunta se eu tô puto. Você está puto? Tô. Oh.